E aí, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Tô voltando aqui pra mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou estar fazendo ovo de colher. Bom, a Páscoa tá chegando, né? E Páscoa lembra chocolate. Então a gente não pode deixar batido, né? Muito gostoso. Quem não ama um docinho? E eu vou estar fazendo aqui no vídeo de hoje, dando uma ideia aí pra vocês. Vão ser três sabores diferentes. Mas vocês também podem variar aí na casa de vocês, são só ideias. Mas então bora lá. Se você já gostou da ideia do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal se for novo, ativa o sininho para ser notificado quando eu postar os próximos vídeos, me segue nas minhas redes sociais que vão estar aparecendo aqui, e para mais informações é só ir na descrição ou no primeiro comentário fixado. É isso, então vamos começar. Bom, é bem simples de fazer, não se usa muita coisa. Aqui tem todos os ingredientes que eu vou fazer, lembrando que eu vou fazer três sabores diferentes. Primeiramente, a gente precisa da forminha, e eu comprei essas daqui bem simplesinhas, sabe? Ela não tem um silicone, ela é desse jeito. E eu paguei apenas R$1,50, foi muito baratinho mesmo. Aí eu peguei duas, porque como eu vou fazer três sabores, né? Precisava de mais. Aí eu resolvi comprar esse chocolate aqui bem grandão, pra fazer todas as receitas. Sobra e ainda consigo fazer mais. E um outro motivo também é que ele já é fracionado, ou seja, eu não preciso dar o choque térmico nele, porque senão o chocolate fica derretendo. Então eu recomendo, se você puder, fazer aí na sua casa com chocolate fracionado, mas se não der, pode ser aquelas barrinhas pequenininha mesmo, não tem problema. Bom, um dos sabores que eu vou estar fazendo é de limão, então vou estar usando aqui limão. Como eu disse, gente, é bem pouquinho, ó, então tem só dois aqui, acredito que eu vou usar só um. Outro sabor também que eu vou estar usando é doce de leite, ó. É de churros, então preciso de doce de leite. E também um pouco de canela, né? Já que o sabor é churros. E pro meu próximo sabor eu vou estar usando Nesquik, né? Que vai ser sabor Nesquik. Mas como eu disse, você pode adaptar aí na casa de vocês. Pra base, independente do sabor, a gente vai estar usando leite condensado e creme de leite. Eu vou estar usando só um leite condensado, porque eu vou fazer de limão e de Nesquik com leite condensado. O de churros eu vou usar o próprio doce de leite. E eu vou usar creme de leite pra dar uma dissolvida na massa, pra não ficar muito doce, não ficar muito enjoativo, já que o nosso chocolate já é ao leite. Comprei também esses pratinhos aqui, mas não é necessário, é só pra colocar o ovinho, pra ele ficar bem bonitinho, não ficar caindo na mesa, porque fica bem pesadinho, apesar de ser um ovo tamanho pequeno. E também vamos precisar de um vidro aqui. Mas é porque eu vou derreter ele em banho-maria. Mas também tem a opção de derreter o chocolate no micro-ondas. Mas como eu não tenho, vai ser em banho-maria mesmo. Bom, agora vamos deixar praticamente tudo de lado, porque a gente vai começar cortando a barra pra facilitar no banho-maria, né? Se você for fazer no micro-ondas, também recomendo que você corte em pedaços menores, que aí derrete mais rápido, né? E aí vou picar ele aqui, colocar aqui e fazer o banho-maria, enfim. Aí a gente tem que começar com o chocolate, porque a gente tem que fazer duas camadas, porque eu estou utilizando essa forma. Mas se você estiver usando a forma que tem um silicone aqui pra você puxar, você não precisa começar com o chocolate. Você pode começar com o recheio, que aí você deixa na geladeira enquanto você faz a casca, tá bom? Mas eu vou começar com isso primeiro, porque a minha é desse jeitinho que é mais simples. Tá usando uma barra para cada casca, porque como vai ser duas camadas, a gente usa a cada meia barra uma camada. Pronto, tudo picado em pedaços menores. Isso vai facilitar muito na hora de derreter, porque aí demora menos. E deu bastante chocolate, eu pensei que ia dar menos, mas deu bastante, talvez até sobre. Gente, o chocolate já derreteu, só que houve um probleminha, inclusive fica de aviso pra vocês. Já tava aqui mó tempão e não tava querendo derreter,
Aí eu fui pesquisar de por que não tava derretendo. E é porque eu levei ele num alto nível, né? O fogo tava muito alto, aí ficou muito quente, muito rápido. E aí ele meio que ficou pastoso, sabe? Não quer ficar líquido, tá assim. Eu vou colocar assim mesmo, espero que dê certo. Mas fica de dica aí pra vocês, quando vocês forem usar o chocolate, coloca o fogo bem baixinho, deixa derreter bem baixinho. Não sejam apressados igual que eu coloquei fogo alto pra derreter mais rápido. Olha só, gente, como é que ficou. Mas essa é só a primeira camada. É bom fazer duas camadas pra reforçar, porque aí não fica muito fraquinho, não tem perigo de quebrar. Então, fica aí a recomendação. Vou colocar no congelador pra congelar mais rápido e eu fazer a segunda camada bem rapidinho. Nossa casquinha tá no congelador esperando para fazer a segunda camada. Eu já vou dando uma adiantada, vou fazer o recheio de Nesquik, porque ele eu tenho que levar no fogo, vai ser tipo um brigadeiro. Só que ele, gente, não tem que chegar no brigadeiro de enrolar, tem que ser um brigadeiro de colher, bem molinho mesmo, porque quando a gente for colocar na nossa casca, tem que ser um pouquinho mais cremoso. Lembrando que a gente ainda vai colocar também o creme de leite para ajudar a ficar mais cremoso e ficar menos doce, para não ficar tão enjoativo. O ingrediente que eu acabei esquecendo de mostrar pra vocês é a margarina ou a manteiga, porque como a gente vai fazer o brigadeiro, a gente acaba precisando, né? Então é um ingrediente aí, gente. Como o nosso ovo é de um tamanho não muito grande, então eu vou estar usando só metade da caixinha para cada sabor. Ó, agora que o nosso brigadeiro tá pronto, eu vou colocar o creme de leite. Não precisa colocar muito, coloca só metade da caixinha, acho que dá. Olha só, gente, nossa camada tá bem durinha. Inclusive, se eu quiser remover aqui, ó, olha. Agora a gente faz a segunda camada, pra fortalecer, né? Pro nosso próximo recheio vai ser tipo um mousse, então vou bater ele no liquidificador. Vou usar o resto do leite condensado que sobrou e o resto do creme de leite, que eu vou bater tudo junto já, porque não é um brigadeiro. Cada um recheio é de uma forma diferente de ser preparado. Nossos ovos, olha só, gente. Eu sei que eles vão sair certinho, porque um aqui já tava até saindo. E eu não consegui fazer a segunda camada dele, gente, por causa do probleminha que eu tive com o chocolate, sabe? Ele não queria derreter. Então eu deixei só com uma camada mesmo. Espero que segure. Mas como eu vou colocar no pratinho também, acho que facilita não quebrar. Faltou fazer o terceiro recheio. Apesar dele já ser praticamente pronto, como eu disse, eu vou colocar com creme de leite para não ficar muito forte. E como é de churros, a gente também precisa misturar o açúcar com a canela. Já coloquei o açúcar aqui, e depois a gente vai jogar por cima. E agora eu vou misturar aqui com a canela, né? Porque esse é o sabor dos churros. E agora com esse pratinho aqui, a gente coloca o doce de leite com um pouquinho de creme de leite.
está, gente, nossos ovos e nossos recheios. Aqui é o de limão, aqui o de Nesquik e aqui o de churros. E as nossas casquinhas. E agora, bora montar. Resultado final dos ovos de colher, gente. Ficaram até bonitinhos. Esse daqui foi o único que deu errado, porque a casquinha ficou muito fininha e ele acabou quebrando embaixo no meio e aí vazou. Mas fora isso, gente, eu tenho certeza que tá uma delícia. Coloquei na geladeira pra esse ficar bem durinho e bem geladinho, né? Se não fosse pela casquinha, teria dado certo, teria ficado igual esses, ó, bem bonito. Esse aqui ficou perfeito, olha isso, nenhum defeito. Tá muito lindinho. Eu não fiz nenhuma decoração especial, eu só joguei as coisinhas do sabor por cima. Esse daqui eu joguei o Nesquik, esse daqui eu joguei o açúcar com a canela e esse daqui eu joguei raspas de limão. Mas se quiser fazer também uma decoração com um bico de confeiteiro assim do lado, ó, fica também bem bonitinho. Ano passado eu também dei algumas ideias de sabores e ensinei a preparar. Pra quem quiser ver, eu vou deixar o link aí na descrição. Foi 3 sabores também, se eu não me engano. E aí eu lembro que lá eu tinha feito a decoraçãozinha. Só que eu não sei cadê meu bico de confeiteiro. Então eu só coloquei assim mesmo. Mas deu certinho porque tava bem cremoso. Eu aprendi algumas coisas, né, do ano passado pra esse. Então não tive problema, ó. Tá tudo bem cremosinho. E aí eu vou experimentar aqui com vocês. Vou provar aqui junto com vocês o de limão por 2 motivos. Primeiro, porque ele é o que tá mais feinho, né, porque como acabou quebrando. E segundo, porque ele também é o mais diferente, o mais exótico. Porque eu nunca comi chocolate com limão. Acho que vai ser uma mistura boa, né? Misturar isso. Então, é o que eu vou começar provando. Primeiro o mousse aqui. Ficou bem gostoso. Não tá muito doce. Achei importante isso pra não ficar muito enjoativo. E a casquinha agora. Mas tá gostoso. Combina muito. Nada enjoativo. Bem gostoso. Satisfaz a vontade de comer um doce. E é até refrescante, né? É geladinho. Muito bom. E eu vou deixar os outros, né, no outro dia. Pra não comer muito doce, né? Aí eu deixo um pra cada dia. Sério, isso ficou muito bonitinho. Com certeza deve também estar uma delícia. Eu pretendo fazer mais sabores também, pra trazer aqui de ideia pra vocês. Gente, é super facinho. E acho que vale mais a pena você fazer em casa do que você comprar. Não dá tanto trabalho, é bem simples e você economiza muito. Já sobrou muito, muito chocolate, sobrou doce de leite, então dá pra fazer muito mais ovos ainda. Mas então é isso, se você assistiu até aqui, comenta 3 sabores. Se vocês quiserem que eu traga mais ideias de sabores, comenta aqui. Por mais capaz que eu já tenha passado, porque eu não sei o dia que eu vou postar esse vídeo, eu vou trazer mais ideias pra... Eu posso estar trazendo mais ideias pra vocês, né? Porque a gente pode comer chocolate, gente, todos os dias, né? Não precisa ser na Páscoa. Mas então é isso. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal se for novo, ativa o sininho pra ser notificado quando eu postar os próximos vídeos, me segue nas minhas redes sociais que vão estar aparecendo aqui. E para mais informações, é só ir na descrição ou no primeiro comentário fixado. É isso, um beijão pra todo mundo.